Salve, rapaziada. Galera, hoje estamos aqui em uma aventura para vocês. Uns casarão top de linha. Muito louco. Muito louco demais a conta. Que o Lucão trouxe nós novamente, o Lucão é, aí. Tamo junto, pô. Galera do céu, dá uma olhada. Essa casinha é a mais basiquinha que essa tem. Aqui é a casa de caseiro. Vocês nem tá ligado a casa que tem pra cá, rapaziada. Vou mostrar daqui a pouco. Mas se liga nessa igrejinha. Mano do céu, aqui era usina antes, né? Você falou. Não, aqui era fazenda. Ah, aqui era fazenda? Aqui era fazenda. Ah, achei que era usina, mano. Não, usina não. Caramba, que loucura. E aqui era o que, será? Aqui é a garagem do trator, só que as frentes tá tudo pra lá. Tudo pra lá? Isso, que a plantação da casa era lá, né? Ah, era lá? Aí a frente tá tudo pra lá. Só a igreja tá virada pra cá, né? A igreja vira pra cá porque eu tava quase pra casa, né? Pra sede. Ah, é verdade. Tá virada pra lá. Dá pra ver? Não dá pra ver nenhum, dá pra ver só um tiquinho. Só um tiquinho? Galera, que casa, mano. Que casa. Bora. Acompanha o vídeo aí até o final pra vocês verem. Que lugar top, rapaziada. Aí, rapaziada. Que louco, que lugar louco, mano. Nossa. Mano do céu. Mano, eu tô ligeiro com aquelas abelhas ali, ó. Nossa, que tanto. Acho que elas estão dentro do poste. Será? Né? Elas não podem estar no mato, né? Se tiver no mato, é de lá, ó. Nossa. Galera, que loucura. Cada lugar é louco. Aqui, olha aqui, isso. Ó, se você quiser, dá pra nós ali pra você ver aqui nesse falou dessa parte. Pra lá. Né? Então bora lá pra nós, né? Nossa, que da hora. A cor amarela. É, antigão mesmo. A maioria das coisas parece que era assim, né? Antes. Amarelo, né? Meio amarelado. Será que, pensando bem, será que a maioria das coisas era amarela mesmo? Ou, vamos supor, por causa de que ser roça, pintava com cal branco, né? E amarelava por causa da poeira. Sei lá, né? Meio esquisito. Nossa, olha o tamanho desses pilar também. É, que era. Caramba. Pra guardar os trator, né? Ah, aqui ficava guardado as maquinárias. Nossa, que da hora. Acho que dá mesmo. Um cheiro de coisa antiga, né? É. Que da hora. Olha o tancão. A igreja tá de costa pra lá. É, tá mesmo, rapaziada. Só tem duas janelinhas. Olha um tancão, não é? Sim. Ou não? Galera do céu. Louco. Bom, olha lá, dá pra ver um teto lá, né? É, dá pra ver um pedacinho. Nossa. Parece uma mansão, né? Mansãozona. Pra mim, que lá é uma mansão. Ah, mas não é muito. Nossa, que da hora. Muito bonita também. Eu acho que o vitralzinho que ela tem. Galera, o vitralzinho forma uma cruz, ó. Ah, é verdade, em verde, né? É. É lá? Em todas as janelas tem. Nossa. É, todos mesmo. Aí tem o altarzão. O altar. Ó, tem até uma imagem aí. Do piso. Ó, que da hora. Nossa. Aí é um vermelho, né? Misturado meio com. Aqui, ó, lembra aquele dia que você achou? Ah, sei. Aqui, ó. Foi na casa do carro, né? Foi na casa do carro. Ah, vem aí, vamos aí. Tem? Nossa senhora. Nossa, é verdade. Aí tem um anjinho aqui, parente. Aqui acho que era um crucifixo, né? Olha lá, Jesus. Olha aí como é que tá. Aqui ponto. O crucifixo aqui, ó. Ah, é verdade. Ó. Tá faltando uma partezinha só, né? Só. Só uma partezinha. Ele ficava assim, né? É que da hora, rapaziada. Só falta nossa. Aquela cruzinha aqui. Nossa, mas aqui é muito louco, hein? É um prato que... Olha o pé de gato ali. É, tem gato aqui. Olha pra você ver. Ih, então, tem essa entrada aí, por que que era, será? Aí. Ué? Você só atravessa do outro lado. Ué, do nada? Eu não sei. Cara. E eu acho que todas essas entradinhas aqui tinham uma imagem antes, né? Sim, eu acho que poderia ser o quê? A via sacra. Será? Só que só tem seis, né? A via sacra, eu sei, é 12, se eu não me engano. 12? Acho que é 12. Será que tinha dois, então, cada um? Será que não? Talvez. Sei lá, tinha, né? Então é sério. É, tinha um, é verdade. Acho que então era só imagem religiosa mesmo. É, pode ser. E olha a porta disso, cara. Agora é, a porta é muito o formato louco, da igreja, né? Em bico. É, verdade. A igreja é assim por fora, né? Essa igreja. Aí, que da hora. Nossa. Mano, isso aqui deve ser muito antigo. Esse deve. Tá até... Sei lá como é que fala que esse aqui tá. Ué, nem girar não gira mais. Nossa, travado. Nossa. Que louco. Bom, e agora? Você quer ir na casa principal ou na casa de caseiro? Vai na casa do caseiro. Vou na casa do Deixa caseiro. A casa principal por último, rapaziada. Se liga, caseiro. Hein? Não vai perder não, galera, porque... Que negócio louco. Não, só dá um spoiler. Meu Deus. Quando estiver na área lá, ó. É, dá um spoiler. Dá pra ver um spoilerzinho. Louco, hein? Aqui era louco demais. Não, nossa. Tem
demais. Na hora que nós chegamos, nós paramos o carro logo ali, rapaziada, ali na frente. E já deu pra ver o casarão de longe. Eu falei, meu Deus do céu, que coisa mais linda. Olha ali, tá vendo? Nossa, é galera do céu. Nossa, olha aqui, velho. Tô balançando aqui, ó. Uia, mano. Ô, louco. Tá aí, ó. Eu não testaria não, hein, mano. Você vai testar mesmo? Mano do céu. Olha as ideias. Tá podre. Tá podre? Ó. Ó. Será que aguenta eu? É louco. Deixa eu ver se aguenta, deixa eu ver. Deixa eu ver. Agora não, mas vai, fica de pé, mano. Nossa. Nossa, tá estralando. Tá estralando. Eu tô com medo do cara cair na minha cabeça. Vou ficar aqui, ó. Será que cai e cai? Ah, não sei. Não. Caramba. Caramba, mano. A corda tá meio, mano. É aqui. Nossa, tá mesmo. Olha. Virou cipó a corda. Tanto musgo. É verdade, né? Tanto musgo nela. Nossa, que louco. Acabou o balanço. Acabou o balanço. Acabou a brincadeira, não. Antes, caralho, chance. Caramba, meu. Olha, mano. Oh. Caramba, você é bom mesmo. Mano do céu. Ô, que da hora, mano. Nossa. Bom, vamos lá, então. Aí, galera, voltando aqui. Voltando a gravação. Olha, meu, muito louco. Se ela tivesse bem reforçado, imagina, lá na frente voltava. Eu tô no fio porque vai que eu vou aí. É, e arrebenta, arrebenta, né? Mano, mas olha essa casa. Galera, se liga um spoilerzinho do casarão. Vem rapidinho, só pra atiçar vocês. Ah, é verdade. Ó, vamos lá. Aqui, ó, a sala. A sala aqui? Oh, pode entrar, pode passar o café pra nós. Repara da bagunça, não, deixa eu me jogar ali. Nossa, louco, mano. A porta não quis abrir mais. Pô, acho que eu perdi um negócio novo. Perdeu? Vou procurar. Vixe, tá a porta fechada aí. Ele tá fechado, né? Vixe, vixe. Mas acho que tem nada aqui. Tá, os caras. E esses barulhos? É vento, será? Não. Aqui é um quartinho, eu acho que esse quarto aqui é de criança. De criança? E aí, ó, alguém fez isso aqui, tipo assim, né? Que era essa parede. Ah, rabisca aqui. Oh. Ah, que louco, é verdade, né? Porque criança tem essa mania de ficar rabiscando. É. A rabisca é só um lugar. É. É. É, pode ser isso mesmo. É. Caramba. E você reparou, ó, o chão, o tijolo. Ah, eu não tinha reparado. Nossa, que da hora. Meio imita tijolo ou tijolo, né? Não, tijolo. Tijolo. Aqui não. Ah, aqui já é piso, né? É. Mas é tijolo. Quer abrir essa aqui? Quer dizer, será que tá aberto? Isso. Nossa senhora. Isso, tá vendo? Nossa, você viu? Tem uma menina aqui. Tem mesmo, verdade. Esse mesmo nome tá ali na coisa, parece. Vai ver então que era tipo, que nem você viu pra ele, era um casal de irmão. É, pode ser. Ó, aqui era de menina, né? É, que era a parte da menina. Aí, rapaziada, na câmera não tá dando pra ver tanto assim a cor, mas ela é meio rosada. É, aqui é. Qual o nome dela? É ondulada. É verdade. O cara teve um capricho pra fazer. Ó, como é que. Olha que ela colocou alguma coisa ali e pintou por cima, né? Pra ficar o desenho, viu? Que da hora. Inteligente, né? É. Até na porta também, ela gostar de música, né? É, o Racionais, ó. Ah, é verdade. Nossa. Racionais. Damiane. Nossa, que louco. É, aqui acho que é o quarto casal, só. Você viu o quarto dos dois filhos, aqui é o quarto casal. É, tá com cara, né? É um quarto mais sério, né, se olhando assim. É, é o quarto. Tinha um quadrinho aqui, né? Ou será que não? Sabe o que pode ser isso aqui? Eu acho que tinha um espelho aqui. Espelho? É, aí pintaram a parede e ficaram com isso de espelho. Ah, é, pode ser. Aí pintou só igual, assim. Porque verdade. Se reparar, parece que pintaram bem rente aqui. É. Né? Só não pintaram aqui dentro. Acho que deve ser espelho, aquela cabeceira, provavelmente. Ou tem até uma penteadeira assim. Ah, é. Pode ser mesmo. É. É verdade. Que louco, hein? A cama ficava aqui, ó. A marca. É, a marca. Quando a pessoa encostava. É. É um quarto mais sério mesmo, porque tá dando pra ver um marronzinho ali embaixo no chão. O quarto da menina era rosa, o quarto do menino tem um negocinho pra desenhar lá. E você viu esse banheiro aqui também? Olha o chão, ele é vermelhão, ó. E aqui só tem aquela caída assim, ó. Pro ralo. É, pro ralo, né? Olha o tamanho da barata. Então, tem um negocinho de pendurar. E aqui que eu falo sobre o espelho? Aí, ó. Aí é feito em volta, né? Que era armário. Vazão, a pia. Oh, essa pia tá boa, hein? A pia palilha.
A gente comenta. Comenta nos vídeos lá sobre o pia. Ah, acho que ela vai ter que levar uma pia pra ela qualquer dia, porque. Não. Aí levar esse daqui, ó. Ferro. Tá louco. Esse cabo aqui, ó. Louco! Dentro da mochila. Eu achei que você estava falando sério alguma coisa. E aqui, ó, aqui tipo assim, é muito sério que poderia ser, mano, porque tem esse espaço aqui dentro da cozinha. Ou aqui seria tipo um armário e uma mesa de jantar, ou será? É verdade. Ou será que, tipo assim. É, pode ser assim, ou pode ser ao contrário, né? Tipo assim, um armário ali pra ficar junto com a pia. É, sei lá, né? Fogão. E aqui é uma área reservada só pra mesa, será? É uma casinha boa, mas aqui tem um ar. Do nada. É. Ah. Nada. Ah. Ah. E várias marcações na parede. O que, que é aqui? Ah. É verdade, né? Ah. É. Isso aqui. É. Aqui é a parte de fora. Nossa, e esses negócios aqui? Esses. Olha o fogãozão, rapaziada. Fechado, cara. Porra, fechado, é, porra, fechado mesmo, hein? Será que é fechado mesmo ou essa é a tampa não, dele? Não, é fechado, ó. É concreto. Ó. O que será? Acho que concretaram em cima da tampa, se duvidar, viu? Eu acho que. Ih, caramba! Nossa, até acelerou. Se aqui de noite acontece o Eu também, eu vou lá falar da máquina. Era todo tipo um tenerdão da casa, assim, ó. Quintal. Nossa, assim, era grande, hein? Grande. Nossa, vai até pra lá depois do comião? Pô, já tinha uma coisa, né? Sei. Tinha um campo ali, ó. Ah, era uma trave mesmo. Isso, ficou... Demorava. Nossa, que da hora. Pior que eu não tenho, que eu tenho medo de cair lá de cima. A teia não aguentar, você acorda, não aguentou. Tem? Ah, então, não demorava também não. É, aqui tá é louco. Só o quintal da casa mesmo, atrás da água. Aí, ó. Aqui já dá uma volta e volta na casa. Ah, é verdade. E é um quintalzão, hein? Quintalzão. Será que era garagem ou não? Ah, acho que não, né? Será? Talvez a garagem era lá, ó. É, o que que era isso aqui, será? Onde tem estelhadinho, essas coisas? Não sei, cara. Coisa mais esquisita, né? Era um rancho, né? Um ranchão. Esquisito, rapaziada. Bom, vamos andar na árvore lá agora. Bora lá. Agora tá a porta aqui. Acho que a porta aqui deixou justamente aquele quarto da menina. Que jeito? O quarto da menina. Ah, sei. Aqui, ó. Aí foi mesmo. Nossa. O único, né? Porque os outros, as janelas tá tudo aberto também, nenhum fechou. Mano, ó. Que loucura. Agora nós vamos pra lá. É. Só que eu vou falar um negócio pra você. Esse vídeo vai se encerrar por aqui. Porque a gente vai pra lá. A casa é grande, tem muita coisa pra mostrar. Nossa, e ainda tem a parte lá do fundo que era esvaziar com piscina. Demorou então. Demorou? Demorou. Então é isso. Aquela vai ser outro videozão, rapaziada. Outro vídeo, mano. Galera. Se liga aí e acompanha os vídeos aí que vai estar tá top, hein? Que casa, o próximo vídeo vai ser esse casarão aí, ó. O próximo vídeo vai ser aquele casarão. E tem um. Eu tenho uma teoria pra esse casarão aqui que você vai. Acho que você. Teoria. É, você vai. Demorou. Compactuar. Galera, acompanha aí que o vídeo tá top, hein? Mano do céu, que loucura. É isso, então, ó. Lembrando, já se inscreve, ativa o sininho pra receber a notificação do próximo vídeo. E deixa o joinha aqui que se caso você gostou desse vídeo. É, do localzão. E muito louco, hein, rapaziada? Aí termina com essa visão do vídeo do casarão ali atrás. E valeu, é nóis e fui. Até a próxima aventura. Até.